Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. Quem passou um ano inteiro só falando, pensando e vivendo o Enem merece uma nova chance. Você, que fez a prova do Enem em 2017, vai ter mais uma oportunidade para conquistar uma bolsa do ProUni numa instituição privada de ensino superior. As inscrições para o segundo processo seletivo do ProUni vão de 26 a 29 de junho. Inscreva-se!